Olá pessoal, estamos com mais um vídeo para o canal Esdras Chaves. Vamos subir aqui, mostrando para vocês um pouco da rua do Magano, agora à noite aqui no São João. Vamos lá mostrar para vocês fogueira. Vamos junto, vamos nessa. Cadê a fogueira? Vou botar nos vídeos quando essa. Oi? Muita fogueira. Essa rua aqui, a maioria das pessoas fazem. É. Tem mais até lá em cima, porém a gente vai direto, né? A gente vai entrar aqui, né?